What the fuck? Ah, it's annoying success. Warning! Go to your goalpost! Touchdown! It's looking bad, man! Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1. Start! Show me your S4! I'm okay.
fazendo stream aí pra tu, se tu quiser ver. E tô gravando, que eu vou postar todos. Por quê? Eu quero. Tu não gosta de alguém daí? Não, eu quero postar mesmo, tá ligado? Não é por isso, não. Não preto pra ninguém daqui, não. Só postar pra postar. Tá aí, esse cara é muito ruim. Tá ligado aquele Bounty Hunter lá, o... Sim. Eu entrei no OBS quando ele tava jogando, tá ligado? Aí depois que ele perdeu, ele falou no F3. Ai, eu não consigo jogar o Sharon. Como se ele fosse grande coisa no latino. Oh, cala a boca aí, porra. Perdeu o 2-1 que eu fiz, vai. O que, eu vi? Só faltou subir ali. Não, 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 2-1 que eu fiz foi TD. Ah, você perdeu, você tá, vai ficar ainda. Ah, eu desci esses caras, velho. Olha lá. Tá com medo, porra? Oh não, vai explodir. Tática de nego ruim, tá ligado? É inteligente ele ficar esperando, mas pelo amor de Deus. O dele inteirinho atacado, ele parado esperando. Você tá vendo a live aí? Tá vendo esse Warnes aqui? Ele é o... aqui ó. Warnes. Ele é o Tua. Até hoje não esqueci daquele V3 que ele fez a gente perder contra... V3 não, né? V4 contra PSB. Também não. Eu estunei o maluco, o cara tira, velho. É um filho da puta. Ah. Tô achando que um desses aqui é o Orehon, aquele zumbu lá. Só se fosse Shell. É, tá jogando de mulherzinho aqui, ó. Não, não, não. Ah, tá. Caralho, ele tá warp, hein? Uau. Usando o Max.
cara antes da dash e de ataque de CS. Ah, isso foi mentira, hein? Tá de K2, velho. Os caras não tem pick e não faz nada. Que isso? Olha o tal, olha o tal. Meu amor. Tá embaixo, tá embaixo, tá embaixo, filho. Ah, que bosta. Olha o tua, mano. Meu amigo. Alô. Alô. Minha mãe pediu de bacon, acho que foi metade de metade. Ainda bem. De quê? Óbvio, né? É o melhor. Quando eu era criança, eu gostava daquele peperoni, né? Hoje eu não consigo comer. Mano, pizza de bacon é ruim. É. Bacon já é bom. Claro, mas bacon tem que saber fazer, tá ligado? É, porque tem uns bacon. Mano, eu comprei um hambúrguer. Tá ligado aqueles hambúrguer da Sadia, que já vem pronto, tá ligado? Com tudo, com pão, com carne, tá ligado? Ah.